Oi, eu Pandinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui junto com o Jean Coffee. Oi, gente, tudo bem com vocês? E hoje nós vamos aqui responder perguntas de inscritos, parte 2, porque vocês pediram pra gente responder mais. E as perguntas foram mandadas pelo meu Instagram, @natashapandooficial. Então me sigam lá e bora começar. Então, gente, a primeira pergunta aqui é da Eubeca. Ela perguntou, em que dia vocês começaram a namorar? Você sabe, Jean Coffee? Eu sei! Mentira! Uhum. Dia 31, bom. 31 do quê? Pera, agosto? Errou! Já errou. Ah, eu não nunca 31... lembro. É 31/7/2019. Ah, tá, eu nunca sei os meses. Sério, eu não sei os meses. A próxima aqui é do Léo Félix. E ele mandou, se pudesse morar juntos, morariam? Manda salve, um salve. Eu acho que sim, né, gente? Tipo, acho que sim. Então, vamos lá pra próxima. A Yasmin Rafael perguntou, como você conheceu o Jean Coffee? Acho que essa pergunta é pra mim, e eu acho que eu já respondi no outro vídeo, mas vou falar de novo. Eu conheci ele, acho que no meu grupo, né, que tava do WhatsApp, que ele era meu inscrito, ainda é, eu espero. É, até hoje sou, aquele, né? Aí, tipo, ele era meu inscrito, depois a gente virou amigo, começou a gravar junto, e agora estamos aqui. Estamos aqui. Estamos aqui, plenos. A próxima pergunta é da Bia Flamingo YouTube. Nossa, que chique. Tá, nossa. Ela perguntou, vocês já pensaram em terminar? Eu acho que não. Ah, tipo, não. Tem meus dramas, gente. Tem meus dramas. É, meus dramas, assim, não confio em nada. Tudo que eu falo nos meus dramas é mentira. Aquelas, né? Aqui a próxima é da Maria Clara Moreira. Quais as comidas favoritas de vocês? Manda beijo. Um beijo, Maria. A minha comida favorita é pizza. E a sua? A minha é lasanha ou batata frita? Batata frita. Aquelas. Tudo bom. Tudo bom. Gente, eu amo pizza, mas tipo, eu não tenho assim uma comida preferida, depende da minha vontade, sabe? Tem dia que eu tô com vontade de comer estrogonofe, tem dia que eu tô com vontade de comer lasanha. Tudo depende, gente. Tipo... É o que minha barriga mandar. Tudo bom. Tá, deixa eu ver aqui. Faz quanto tempo de namoro entre você e o Jean? Por favor, me responda se eu sou inscrita. Um beijo pra Isa Pérez. Então, faz quanto tempo? Faz 9 meses, né? 10 meses vai fazer. Vai fazer 10 nesse final de maio, né? É isso, tá certo. Gente, aqui é uma confusão, porque como a gente começou a namorar dia 31, tem mês que não tem o 31. Aí a gente se perde tudo. Porque daí não tem o 31. Aí vocês já viram, né? Gente, a próxima pergunta aqui é da Maria Inês Melim. E ela perguntou, o que vocês mais gostam de fazer? Fala aí, o que tu gosta de fazer? Ah, eu gosto de gravar, ouvir música. Ah, eu também, tipo, sei lá, eu gosto de gravar, eu gosto de jogar às vezes, eu gosto de ouvir música, eu gosto de dançar, eu gosto de fazer nada, eu gosto de ver TikTok. Fazer nada. É sério, gente, eu amo ficar, tipo assim, parado no lugar, boiando. Pensando na vida. Aqui, a próxima pergunta é da Sarah Blogs, ela perguntou, você e o Jean pretende gravar um vídeo com o Facecam, os dois no mesmo lugar de hora depois da quarentena? Tudo bom? Olha, meu Deus, gente, eu quero. Se for possível, sim, né? Tipo... É. Acho que dá, certo. Gente, a próxima pergunta aqui é da Lara Oficial. Ela perguntou, vocês pretendem se ver novamente? Sim. Com certeza, né? Gente, nossa, pra quem não sabe, a gente já se conheceu pessoalmente. Nossa, que evolução desde o primeiro vídeo, né? Né? Primeiro vídeo a gente sonhava se conhecer, mas a gente já se conheceu. Enfim, gente, a gente já se conheceu, inclusive vai estar aparecendo uma foto nossa aí na tela, plenos. Então, a gente pretende sim se ver novamente. A próxima pergunta é da Bai Isabelle Candengue, eu espero que eu falei certo. Qual foi a reação dos seus pais ao saber que você estava namorando o Jean? Olha, a minha mãe foi, tipo, de boa. O meu pai até hoje, eu não sei se ele sabe. Mas eu acho que ele sabe. Gente, eu juro, ele me levou lá, mas eu não sei se ele sabe. Eu não falei. Era um amigo que eu ia visitar. Um amigo. Um amigo, eu não sei até hoje, gente. E você, Jancó?
Ah, eu cheguei na minha mãe, mostrei um vídeo que, que a Natasha tinha feito e tal, dos bonequinhos nossos lá. Ah, do Zepeto! É, sim. Aí eu mostrei pra ela, aí ela, sim, eu sei. Aí eu, mãe, esse vídeo aqui é pra te falar que eu tô namorando a Natasha. Aí ela, ai, mentira. Aí ela veio, me deu um abraço, começou a rir. Ela, ai, tô feliz por você. Fiquei, nossa, tipo, eu lembro que tu me falou nesse dia, eu surtei, assim, tipo... Eu fiquei, nossa, meu Deus, ela sabe. Ai, ai, gente, muito bom. Vamos lá. A próxima pergunta é da Ingrid Martins. Ela perguntou, algum dos dois já pensou em mudar de cidade pra ficar um perto do outro? Ai, com certeza. Eu penso todos os dias em morar e ir pra Santa Catarina, pra esse lado daí. Eu já não sei, gente, porque eu não me vejo fora da cidade aqui, tipo, sei lá. Tipo, eu queria, tipo, mas não sei, gente. Tô tão acostumada. Seria difícil meus pais morarem em outra cidade. Mas, se a gente fosse morar juntos, que nem eu já falei, a gente quer ir pra Curitiba. Yes. Porque é perto dos dois estados, tanto de Verdade. Santa Catarina quanto de São Paulo. É tipo o meio. E é a cidade que a Júlia nasceu. Do nada, ela... Natasha, né? Procurar algum parente dela lá. Nossa, nem sou fã, né, gente? Nem sou fã. A próxima pergunta é da SlimeStar248. Ela perguntou, qual é o melhor talento da Natasha? Acho que essa pergunta vai pra você, né? Ah, eu acho que... Sei lá, acho que é São gravar. São tantos talentos, ela, né? Ela é muito boa em gravar. Em tudo que ela faz, ela é boa. Sério, ai, ela é talentosa. Obrigado. Em tudo. Gente, uma dica assim, tipo, tem coisas que a gente nasce com talento. Tem coisas que a gente não sabe, mas a gente aprende. Então, é isso que eu digo pra vocês. E a próxima pergunta aqui é da Camilezinha. Ela perguntou, qual é a matéria, a disciplina favorita de vocês? Manda beijo. Um beijo. Um beijo. A minha, atualmente, aqui no primeiro ano do ensino médio, deixa eu pensar. Eu acho que é biologia. A minha é sociologia ou português. Ai, sociologia pode. Ah, eu gosto. É igual história. Não é, história que eu não gosto. Não, mas é igual história, é quase os mesmos papos. Ah, quase a mesma coisa, mas é um pouquinho diferente, vai. A próxima pergunta aqui é da Marlene. Ela perguntou, quem pediu quem em namoro e como foi? Quanto tempo estão juntos? Amo vocês. Um beijo. Um beijo. Quem pediu em namoro foi eu, mas não foi um pedido de namoro. É, não foi um pedido de, vai, vamos não namorar. Não foi, quer namorar comigo, assim. Foi tipo, vamos namorar. Não, tipo, a gente começou a namorar meio que de brincadeira. E depois a gente Sim. começou a se apaixonar um por outro. E aí, tamo aqui. Tipo, a gente tava jogando lá, brincando de esconde-esconde no Bloxburg, tipo, em caos. É. Aí eu cheguei lá e perguntei, vamos namorar? Aí ele, vamos. Aí foi, gente, tamo aqui aí até hoje. Aí foi. Aí foi. Só que depois, tipo, a gente começou a se gostar mesmo. É. Tipo, aí... Aí deu, né? Deu aí nisso. deu nisso. Gente, a próxima pergunta é da Beatriz Emily. Eu sinto que eu já respondi a pergunta dela, mas ok. Muito bom. Vocês moram agora na mesma cidade? Não, gente, não, infelizmente não. Quem dera. Eu moro em Laje, Santa Catarina, e já moro em Rio Claro, em São Paulo. Yes. Que, no caso, é muito longe. É, gente, muito tipo, longe. É, tipo, acho que umas 9 horas de viagem. É. Mas não é tão longe, mas é longe. Mas... Não, mentira, é longe sim. Do nada, não tem. Nossa, essa pergunta é perfeita. BiaCarol.gamer. Como foi a reação de vocês ao se encontrar na primeira vez? Ai, meu Deus. Ai, gente, eu vou ter que contar. Foi tipo assim, eu tava lá, né, chegando, eu tava com meu pai e com minha mãe, né? Uhum. Aí, tipo, o meu pai primeiro que se perdeu na cidade um pouco, daí eu já fiquei revoltada. Eu tava ali vendo o Google Maps indo, a bolinha indo, aí meu pai se perdeu, entrou na rua errada, tipo, tava chegando. Aí ele viu, tô de ir na rua errada, mas tudo bem. Aí quando eu reconheci as ruas, eu pensei, ai, aqui eu reconheço, porque eu já tinha andado lá pelo Google Maps, gente, sabe quando vocês veem a casinha? É... Então, eu já tinha andado lá por tudo. Enfim, aí quando chegou na rua, quando eu vi o Jean e a mãe dele lá, gente, eu comecei a passar mal. Eu comecei, mas eu não demonstrei, gente, porque eu sou muito tímida. Ela é muito tímida mesmo. Aí por dentro eu comecei a surtar, gente, meu Deus. Aí quando eu cheguei lá, eu dei oi pra ele, nem dei oi direito. Nem dei oi direito, é, ela tava tão, meu Deus, sei lá. Perdida. É, perdida.
Perdida na vida. Cheguei lá, me ofereceram coca. Eu fiquei tipo, nossa. Gente, foi muito massa. Foram os melhores dias. A gente foi no parque aquático. Verdade. Foi top. Rayane Senpai perguntou: você ama seus seguidores? Manda beijo. Um beijo, Rayane. Sim, eu amo meus seguidores e você. Ah, eu amo, né? Com certeza. Tudo pra gente, mim. Gente, se não fosse seguidores, a gente não seria nada. Porque quem não tem seguidor, não... Enfim, né? Eu seria só mais uma pessoa nas redes sociais, tipo... Enfim. Gente, a próxima aqui é da Maria Eduarda Silva Borges. Ela perguntou, vocês pretendem ter filhos? Não sei. Gente, tipo, eu acho que é muito cedo ainda pra pensar. Então. A gente nem mora junto. É, a gente nem se vê direito. A gente nem é adulto ainda. É. Então, por enquanto, não, gente. Próxima pergunta aqui é da Isabelle. Ela perguntou, grupo favorito de K-pop? Qual é o seu? BTS. Blackpink. Ah. Blackpink, gente. Mas eu gosto também dos outros. Mas eu me identifiquei mais com Blackpink. Não sei porquê. Tudo bom. E, gente, aqui uma última pergunta aqui da Maria P. Dois passos. Tudo bom. Ela perguntou, vocês se falam muito pelas redes sociais? Acho que sim, né, gente? Se não for pelas redes sociais, por onde vai ser? Por onde irá ser? A gente geralmente vai call, né, pelo Skype, eu, Jean e Cauã de vela. Não, mas o Cauã não fica tão de vela, porque, tipo, a gente conversa normal, a gente joga e tal. A gente passa horas em call e é isso, gente. E, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like fantástico, se inscreva no canal. O canal do Jankov vai ter aí na descrição. Me sigam no meu Instagram, que é @natashapandooficial, que eu posto várias coisas legais lá. Então, é isso e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, beijo!